Desde que eu ouvi falar de skate no Rio de Janeiro, eu escuto falar da Praça 15. Então acho que a Praça 15 é a fundação do skate do Rio de Janeiro. E tem que estar sendo skateável para sempre, porque muito talento saiu daqui e muitos talentos ainda vão sair daqui. Valeu. O Rio, assim, nos anos 90, era meio segregado, zona sul, zona norte, zona leste. Tinha, era bem dividido, assim. Até tinha umas listas. A Praça 15 representa essa coisa que tinha que... Acabou com essa segregação, sabe? Assim, todo mundo se encontra aqui, todo mundo celebra aqui a amizade, celebra o skate e o dia de hoje é sem palavra pra dizer quanto importante é pra gente estar legalizado, a gente realmente de fato poder estar aqui andando legalmente. É nóis, tá liberado. Bora, galera! Hoje está sendo lançado o Pro Modo de Roda do Maurício Nava, profissional de Volta Redonda, pode aplaudir aí. Aê! Agora é o seguinte, o primeiro que vem aqui falar a manobra que o Nava inventou e mostrar como é que se faz ganhar jogo de roda, hein? O primeiro, não pode ser Volta Redonda porque senão não vale. Ele falou, mas ele mostrou errado como é que faz a manobra. Aê, Yuri Moreira, garoto! Caralho, Best Trick vivo aí, olha a distância, subindo. A galera já tá subindo aí na milhão. É isso aí, vamos ver o que rola. In Senegal, Ethiopia, the capital, be the congregation. And that's how I belong, and where the king come from. I can see us all in the river. Olha essa força, meu! Quem tá com vocês aí? Olha a brincadeira aí! Olha aí!
kings and